gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária, eu moro na roça com a minha família e aqui nesse canal mostro de tudo um pouquinho. Receitas simples, dicas práticas, nosso dia a dia na roça, lida com nossos animais. Eu espero que gostem. Não esqueçam de um joinha pra gente, que isso é muito importante no crescimento do nosso canal. Se inscreva também se ainda não for inscrito. Muito, muito obrigada por vocês estarem aqui e vamos pro vídeo. Eu queria começar esse vídeo agradecendo muito. A gente está crescendo, graças a Deus. Eu faço esse canal com muito amor, já tem quase 2 anos e eu trato ele com muito carinho mesmo, porque eu amo o que eu estou fazendo e eu amo compartilhar isso com vocês e eu estou muito feliz. Muito obrigada a vocês que sempre estiveram aqui com a gente. Sou muito grata a cada um de vocês, conheço cada um de vocês. Sinto falta quando vocês não aparecem por aqui. E sejam sempre bem-vindos os que estão chegando também. Muito, muito obrigada de coração. Estou aqui com a nossa... Olha só essa... essa acerola. Que já vai dar. Olha essa árvore, que coisa mais linda, cheia de flor. Estou muito feliz. A gente já tomou nosso café, preparei o cafezinho do meu filhinho também, que acabou de acordar. Cuidei de todos os animais. Hoje eu comecei meu dia com um cafezinho, com uma tapioquinha com coco, que eu amo. Fiz também pro meu filhinho. E agora vamos dar início no nosso dia. Daqui a pouco é almoço, o Chico tem aula hoje. E depois eu vou mostrar novidades para vocês. Hoje eu vou cuidar das codornas. Hoje eu vou tirar a terra que tá por cima, dar uma rastelada pra terra ficar mais solta. Choveu, então tá bem compacta. Então hoje eu vou fazer isso mais tarde. E espero que gostem do vídeo. Vamos lá. Olha lá, minhas meninas. Acabaram de comer lá embaixo, mas elas me vêm aparecendo aqui e vêm igual cachorro mesmo. Aqui meu cachorro é o urso, mas eu tenho vaquinhas que se parecem cachorro. Cadê elas? Cadê elas? Cadê as vacas da mãe delas? Vem! Então vem, neném. Pera aí, rapidinho. Tô indo te buscar, tá? Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Oi, nenéns das mães delas. Vem cá. Vem dar um bom dia pro festival nesse dia que tá lindo hoje. Olha esse dia lindo de vaca linda da mãe delas. Quem é a vaquinha da mãe delas? Vem cá. Bom dia, pessoal. Pegou uma bananinha, né, filhote? Ixi, as vacas dele! É as vacas dele! Deixa o meu copo! Ai, que delícia! Trouxe a banana da Fefe. A Lindinha não come banana, né, filho? Lindinha não come nada que não seja de feno, de grama, né, filho? Escalinho! É carinho que ela quer. Ali a banana, caiu no chão. Pega ali, filho. Ela vai pegar. Ela come sozinha, né, amor? Nenenzinho tá de pijama, todo descabelado aí. Tava lá dentro, dando uma geral na casa. Eu sempre dou uma limpada antes do Chico acordar. Mas então eu tava arrumando o quarto, onde ele ainda tava dormindo, né? Quando eu tava limpando. E agora eu vou recolher as roupas que já estão secas. Eu pendurei aqui dentro ontem. Porque tá chovendinho assim no final do dia, graças a Deus tá dando uma chuvinha pra amenizar esse calorão. Porque tá um calorão nessa cidade, de meu Deus. Então vamos tirar as roupinhas do varal aqui. Eu gosto de já ir tirando. Essas aqui são do meu marido, de trabalhar. Eu gosto de já ir tirando e já ir dobrando pra só levar e já guardar direitinho. Então eu já... Vou meio que ajeitando. É o jeito que eu faço. Eu acho que facilita. Depois eu levo lá pra dentro e ela já tá. É só guardar mesmo no lugar. Ai, eu acho ótimo. Meu marido botou esse varalzinho pra mim aqui dentro e foi uma beleza, porque. Antes a gente só tinha um pouquinho de corda aqui e não dava para pendurar muita coisa aqui dentro. E aí eu ficava refém do varal lá de fora. Agora tá uma beleza.
Prontinho aí, ó, como facilita. As roupinhas do Chico estão divididas, onde que tem que guardar. Essas aqui são de pendurar. E eu já levo tudo pra dentro. E ali eu já levo calcinha, cuequinha. Levo tudo desse jeito mesmo. Facilita a minha vidinha. Tem novidades lá embaixo nas galinhas. Depois de tarde eu vou lá mostrar pra vocês. Tô feliz demais. Roupinhas guardadas, vou vir aqui fora agora buscar a hortelã aqui na horta para fazer o chazinho da lancheirinha do Chico. O hortelã é o que a gente mais cultiva aqui em casa, porque é realmente o que a gente mais consome. O Chico toma chá de hortelã todo dia, no calor, no frio. Então tem hortelã em todo lugar. Minha mãe leva também para quando a gente vai na casa dela ter o chazinho do Chico. E o melhor é quando é naturalzinho, assim, da planta direto, né? Delícia. Eu deixo ele bem fortinho. E hortelã é só benefício, né? Então, acho ótimo que ele adora. E desde pequenininho ele acostumou tomar chazinho. Ele toma sem doce mesmo, sem ser adoçado. Ele come açúcar pra caramba. Ama um docinho, mas o chazinho ele não gosta quando eu adoço. Engraçado, isso todo mundo acha bem estranho. Vou começar a montar a lancheirinha do Chico. Aqui eu tenho uma aguinha que ele sempre leva, geladinha. Boto sempre uma pedrinha de gelo, porque tá fazendo muito calor mesmo aqui. O chá dele já ficou pronto. Ele leva nessa termiquinha, pequenininha. Nossa, o cheirinho desse chá, que delicioso. Ele fica bem na temperatura que ele gosta, que é quentinho, assim, não fervendo, mas quentinho. Aí ele vai levar essa lancheirinha. Eu tô usando muito essa lancheirinha, porque eu acho ela muito, muito prática. Ela vem com essa divisória. Aqui, eu vou colocar uns biscoitinhos nessa divisória, vou botar um biscoito desse. Uns assim, de waffle. Nesse potinho pequenininho, eu vou colocar uma paçoca. Eu coloco ela já picadinha, porque isso facilita pra ele. Senão, ela mais vira uma farofinha do que qualquer coisa. Oi, amor. Aí eu ponho aqui no cantinho. Tem um gatinho aqui miando aqui atrás de mim. Hoje não tem fruta, porque a mamãe não conseguiu, né, filho? Comprar frutinha pro meu filhote, pãozinho. Esse pão, ele ama. É um pão bem amanteigado, então ele gosta sem a manteiga mesmo. E ficou assim, a lancheirinha do Chico de hoje. Com tudo que ele gosta... E tá tudo bem, a vida é assim. Tem dias que ele leva uma lancheirinha com mais frutinha, tem dias que não. E tá bom. E aí eu coloco tudo nessa lancheirinha. Minha avó que pintou essa lancheirinha. Vovó, a gente tá com saudades. Volta logo. Essa aguinha vai dentro da mochila. E a termiquinha vai aqui. E vamos levar ele para a escolinha. Estamos de volta, já almoçamos também, vou agora cuidar das codornas,
depois lá nas galinhas, regar nossa horta. Tá muito, muito calor. E vou mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá o nosso... Tá super funcionando a nossa caixinha d'água pras codornas, pra que elas tenham água fresquinha sempre. Então foi uma saída muito, muito legal que a gente arrumou. Aqui é assim, gente. É um vidro. E eu coloco esse plástico pra que não fique com muito... o sol direto, pra que não dê limo nem nada. Apesar de que a gente lava e... com frequência eu consigo abrir a tampa e encher. O benefício é que elas têm aguinha fresca, né? O tempo todo. Diferente aqui, ó. Ela vai pingando aqui embaixo. Igual nas galinhas tem também. Aquele bebedouro, ele enchia de cocô, porque elas ficam subindo nele. Então elas não tinham uma aguinha tão limpinha o tempo todo. E aqui elas têm água limpa o tempo inteiro. E a gente vai repondo. Vou então dar uma limpada agora. Eu separo um balde que eu vou enchendo com o esterco delas. O esterco é super rico. A gente usa muito ele na horta. Nossa horta ela fica sempre muito bem adubada. Esterco de galinha, né, de codorna, é muito bom. E o de codorna tem... É melhor ainda do que o de galinha, eu acho, porque ele não tem cheiro forte. Então eu uso demais. Eu vou então afofar essa terra, tirar essa terra dura de cima, tirar o esterco. E eu faço isso até com uma certa frequência, assim, a cada 10 dias. Porque também não é bom ficar mexendo muito nas codornas o tempo todo, limpando diariamente, não. Só a troca da água, comida, que é diário, mas a limpeza para as codornas é muito estressante. A codorna é um animal muito arredio, então isso estressa demais, elas não compensam, elas não botam, uma série de fatores. Aqui eu já colhi os ovinhos hoje, pela manhã, e aí eu vou tirando essa camada de cima. Eu não jogo ela fora, né? Depois eu deixo ela curtir e uso na horta. Prontinho, maluquinhas. Nossa, já dá outra. Eu botei uma sombrinha ali na água, sempre coloco. Para que elas... Para a água ficar fresquinha, né? Ali tem um balde, um vasinho que eu coloco para elas. E agora elas estão se repastelando nessa terra fofinha que tá aqui. Tá bem soltinha, elas gostam de tomar banho, né? Igual galinha. Né, minhas filhas? Bravas, arredias, nervosinhas. Ó, vou lá agora nas galinhas, tô levando palhinha seca pra repor nos ninhos. E vou mostrar pra vocês que tem gente chocando o vinho aqui. Ai, tô torcendo pra nascer pintinho no sítio. O Chico já viu nascer pintinho, né? Mas ele era muito pequenininho. Ele tá doido pra ver de novo isso acontecendo. Olha quem tá choca. Dona Washington. Ei, Washington, cheio da soca, filha. A Washington é nossa galinha mais velha. E ela se chama Washington. Ela veio de São Paulo com a gente. A gente morava numa casa em São Paulo, no meio do bairro. E o Washington tava lá. Ela era filha de uma outra galinha que a gente já tava lá. E a gente pegou esses pintinhos, esses ovinhos galados e deixou minha outra galinha chocando. E aí nasceu. Nasceu Washington e Lourdes, que Chico que deu o nome. Ele tinha 2 aninhos. E só que o Washington virou galinha e Lourdes virou o galo Lourdes, que quem é das antigas conhece o galo Lourdes. E não há quem faça mudar nome de ninguém aqui nesse sítio. Chico não aceita isso não. Então o Washington virou o Washington e o Lourdes virou o galo Lourdes. E eu tava torcendo pra o Washington entrar no choco, porque eu tô com alguns ovinhos de galinha sedosa que eu queria botar pra ela chocar. Eu nem vi se eles estão galados ou não, mas acredito que sim, porque os galos, eles têm galado as galinhas aqui. Mas eu não cheguei a olhar. E eu tava torcendo pra que fosse ela, porque o galo Augusta, outro nome errado que a gente deu aqui no sítio, o galo Augusta, que é o galo da Angola que a gente tem, ele é muito implicante com todas as outras. Ele não deixa que as outras fiquem no ninho, ele fica bicando elas, ele põe pra correr. Por isso que ele fica lá pra fora, mas ele volta pra dormir dentro. Ele consegue entrar.
É, e aí ele não ia permitir, mas a Washington, ele é parça da Washington, então ele deixa a Washington fazer o que ela quiser, porque ele sabe quem manda aqui no galinheiro, e não é ele, é a dona Washington. Então eu tô feliz que o Washington vai chocar esses ovinhos e eu tô torcendo para que nasçam nossos pintinhos de galinha sedosa. Ai, eu vou amar que o Chico passe por isso de novo. Ele viu o Washington e Galo Lourdes nascendo, bem assim, quebrando o ovinho e nascendo. Ah, o senhor Galo Augusta, lá, ele fica para fora do galinheiro. Eu de manhã eu abro aqui e ele sai. Eu tiro ele. E de noite ele mesmo trata de voar e entrar de volta. Ele dorme aqui dentro e ele sai pela manhã. Porque senão ele não deixa ninguém nem botar um ovo. É muito implicante. Conta pro pessoal que Galo Augusto é muito chato. Conta. Tá louco, ele não deixa nós. Ele não deixa nós em paz. Uma outra galinha sedosa acabou de botar. Esse é um ovinho de galinha sedosa, ó. Ele é bem pequerinico. E a mamãe vai botar ele aqui embaixo. Você me dá licença um pouquinho que eu vou botar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Boa, Washington. Boa, menina. Menina bonita da mãe, ela ruiva mais linda desse Brasil. Pronto, todos os ninhos com palhinha posta. As galinhas já começam a ficar alvoroçadas, né, para botar. Tudo limpinho. Esse ninho, ele tem uma posição que a gente pensou bastante nele para fazer. Ficou a melhor posição porque para uma galinha choca, por exemplo, ele não fica com o sol batendo sempre, mas tem o calorzinho, ele protege da chuva, ele tá bem. Aqui não chove em cima desse ninho de jeito nenhum. Molha tudo, menos aí dentro. E aqui, ó, o bebedouro delas. Aqui é diferente porque ele vem direto da caixa d'água, né? É uma água de nascente, então ela fica minando sempre e ela segue o caminho dela. Quando tá muito, muito quente, eu deixo ele um pouco mais aberto para ele pingar mais, porque tá muito calor. E aí eu fico querendo que elas bebam uma aguinha mais fresca ainda. Porque o sucesso da postura depende, né, do manejo, né? Quanto mais água fresca, de boa qualidade, melhor ração, melhor lugar que elas vivem, mais ovo elas vão colocar com certeza. Gente, acabei de tomar meu cafezinho agora à tarde, depois de ter feito todas as tarefas, casa limpinha, animais bem cuidados, família bem cuidada. Agora descansei, tomei meu cafezinho, vou agora trocar minha roupa, lavar meu rosto, tô toda cansada, suada, suja, e buscar meu filhinho. E eu vou finalizar o vídeo por aqui.
Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de deixar um joinha pra gente, que isso é muito importante no crescimento do nosso canal. Se inscreve se ainda não for inscrito. Compartilha pra mais gente chegar até aqui. Ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo que a gente posta. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.